Já imaginou se toda a fachada de sua casa estivesse preparada para recolher energia solar e transformá-la em eletricidade? Este cenário pode tornar-se realidade em poucos anos, através do uso de células fotovoltaicas sensibilizadas com corante. Uma equipa de investigação da Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto está a desenvolver, em conjunto com a EFASEC, uma nova forma de recolher energia solar. Os painéis solares que hoje são colocados nos telhados das casas usam células de silício. O futuro serão as células de gratzão. Nós temos aqui os vidros que constituem a parte da frente e de trás de uma célula. Temos aqui uma célula, temos aqui o vidro da frente e temos aqui o vidro de trás. Sobre este vidro existe um filme muito fino, transparente e condutor de eletricidade que nos vai permitir recolher a eletricidade aqui gerada e transportá-la para o circuito externo. E temos aqui um dos filmes transparentes e aqui o outro filme transparente. A parte da frente da célula, nós chamamos-lhe fotoelétrodo. O fotoelétrodo é constituído por estas partículas brancas que representam nanopartículas de óxido. E aqui temos estas bolinhas castanhas que representam o corante que é este corante castanho que nós temos aqui na célula. Quando se dá a absorção da luz solar, o que é que acontece ao corante? Ele absorve a luz e um dos eletrões desse corante é injetado para um nível superior de energia que depois vai ser recolhido aqui no fotoelétrodo, vem através do filme condutor, gera aqui eletricidade. Ajudemos a perceber o conceito. São necessários dois substratos de vidro que possuem numa das faces um filme condutor elétrico transparente. Na impressora, num dos substratos, aplica-se o dióxido de titânio que vai permitir a condução da eletricidade e suportar o corante. No outro substrato são colocados cerca de 20 nanômetros de platina. Aqui é inserido um cordão de fita de vidro que vai unir os dois substratos. Os materiais vão ser impressos por esta impressora de filmes finos, em que nós, mudando o tipo de tela, podemos imprimir o material que quisermos. Por exemplo, esta é para imprimir o dióxido de titânio, em que nós temos diferentes, como exemplo, temos aqui diferentes logotipos para demonstrar que, de facto, a versatilidade destas células. Podemos aplicar o logotipo da EFASEC, ou do nosso laboratório, ou com desenhos diferentes, sejam quadrados, círculos, etc. Daí a versatilidade. E por isso, esta será para o dióxido de titânio, teremos uma outra para o catalisador de platina, mas nesta máquina podemos também imprimir o selante de vidro, que de facto foi o maior advento desta tecnologia, foi nós selarmos com uma pasta de vidro. Após este processo, as células recebem um tratamento térmico. Esta não é uma tecnologia nova, mas até agora ninguém tinha conseguido selar devidamente as células. O que nós pensamos foi, se nós conseguirmos selar esse mesmo material, essa mesma pasta de vidro, a laser, esse aquecimento vai ser perfeitamente localizado, vai ser só na zona do cordão de vidro. E assim poderemos ir a temperaturas muito superiores, que não estaremos a danificar os componentes internos da célula. Depois das células arrefecerem, são introduzidos o corante e o eletrólito. Através dos furos que são feitos no contraelétrodo, logo no início de todo o processo, é introduzido o corante e feito recircular durante cerca de 6 horas. Falta-nos apenas a última etapa, que é a de introdução do eletrólito. O mesmo material que usamos para fazer o cordão da soldadura, usamos também neste momento já para selar os furos, também na laser box. As células fotovoltaicas de silício conseguem, em condições de referência, chegar aos 16% de eficiência. Por metro quadrado, os atuais painéis solares produzem 150 watts-hora. Com esta nova tecnologia, chegam aos 70 watts-hora. Mas, segundo investigadores, ao final do dia, os valores de produção são semelhantes, porque estas novas células conseguem absorver luz solar em condições adversas, sem terem que se mover. O seu custo de produção é bastante mais baixo do que as células tradicionais. Outra grande vantagem é que todos os elementos que constituem estas células são abundantes e não são perigosos nem para o ambiente nem para as pessoas. E a terceira grande vantagem, elas são bonitas, elas são diferentes, têm uma forma de atuar completamente diferente das convencionais de silício.
elas constituem um elemento arquitetónico. São realmente bonitas e podem integrar as fachadas dos edifícios. Têm ainda uma outra vantagem, elas conseguem recolher melhor a luz difusa e, portanto, quando colocados nas fachadas dos edifícios, aproveitam melhor a luz do sol do que aproveitariam outro tipo de celas. Nós temos um custo estimado por metro quadrado de cerca de 50 euros. O custo estimado também do vidro duplo é cerca de 25 euros. Portanto, nós estamos a duplicar o custo, mas ao mesmo tempo a dar uma outra função a este vidro duplo, que é a produção de eletricidade. Para uma família, digamos, normal, nós precisaremos talvez de uns 3 mil euros para comprar módulos fotovoltaicos para produzir toda a energia que essa pessoa precisa durante o ano. A vender essa eletricidade ao preço atual que a EDP cobra, nós teríamos uma amortização que andará à volta dos 2 anos e meio a 3 anos. Atualmente, o custo de instalação de painéis solares para produzir eletricidade para uma família de 4 pessoas é de 6 mil euros. Com as células de Gratcell, o preço desce para metade. Esta tecnologia pode revolucionar a forma como vemos os edifícios e proporcionar-lhes autonomia energética. Uma ideia biopositiva próxima de ser uma realidade industrial.